Volto aqui com mais um vídeo, praticamente o nosso primeiro vídeo de 2021. Bom, eu já trouxe um vídeo aí para vocês, aonde eu compartilho com vocês o momento em que eu e o meu filhão fomos até as lojas em busca de novas miniaturas para Collection. A galera que tá ligado nas nossas redes sociais, W do Collection lá no Instagram, W do Collection lá no grupo do Facebook já sabe do que, que se trata hoje a gente tem novidade estacionando na Collect eu fiz lá um post para vocês de imagem do que, que a gente adquiriu aqui nossa primeira miniatura de 2021 galera é. galera antes de começar o vídeo para valer já sabe deixa aquele like que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais Junto com vocês. Se for novo aí no canal, chegou aqui por acaso, inscreva-se. Não esquece de ativar o sininho para que vocês não percam aí todas as notificações dos vídeos, beleza, galera? Então, sejam todos bem-vindos ao nosso canal do YouTube. Agora, galera, chega de enrolação, que a gente vai mostrar aqui para vocês as novidades que acabaram de estacionar na collection do meu filhão e claro, né, do papai também, né? E é isso aí, bora lá. Galera, temos aqui então o nosso caminhão da Iveco. E olha que legal, hein? Tem uma frase escrita aqui, ó. Show de bola! Como vocês podem ver, a arte atrás da caixa tá maravilhosa, tá lindo. Vou deixar a minha guardada dentro da caixa, assim como os outros ali no fundo que fica também guardado. Dentro da caixa. Então nós temos aqui um caminhão de corrida. Ou melhor, galera. A gente tem dois caminhões de corrida, né? Na verdade, um é do Edu. O Edu vai abrir. Outro eu vou abrir aqui junto com vocês no canal. Vamos fazer aquele unbox e vamos conferir aqui os caminhões de corrida, né? Bom, galera, nós temos aqui o caminhão da equipe, né? Eu não sabia, mas é da própria equipe, é da usual brinquedos, né, galera? Então nós temos aqui é o Iveco Usual Hansing, né? A própria equipe. Quando eu comprei o caminhão, eu confesso para vocês que eu fui pesquisar na internet, fui dar uma conferida se tem mesmo é esse caminhão aqui na vida real e realmente tem o caminhão igualzinho, galera, igualzinho esse caminhão aqui. Inclusive, como eu falei para vocês é da Iveco usual Hansing, né? A própria equipe, né? Então eu tava assistindo até as corridas lá no YouTube, mesmo dos caminhões, e eu curti, galera. Achei super bacana esses caminhões correndo na pista, né? Tava correndo lá na pista de Interlagos, é em São Paulo. Muito bacana mesmo. Hoje a gente vai fazer aquele unboxing aqui do meu, né? Esse aqui eu já vou abrir ele junto com vocês. Então a gente vai fazer aquele giro aqui. Na embalagem, né? Começando com a embalagem que tá muito bonito. Olha, tem uma sensação aqui de alta velocidade, né? Já que os carros são de corrida, galera. Olha isso aí. Olha como que tá bonito a miniatura aqui dentro. E galera, se você não assistiu o primeiro vídeo. Aonde eu e o Edu fomos até a loja e a gente adquiriu é o caminhão, dá uma conferida. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Beleza, ficou super legal. Eu peço desculpa para vocês, pois na, na loja, né? É na maioria das lojas é o ambiente que costuma tocar músicas, tá bom, galera? Então eu tive que abaixar bastante o som é, do vídeo da loja e colocar uma música por cima. Tá bom, tá bom. É vocês me desculpem se caso não ficou legal aí o som para vocês justamente para que a gente não corra risco aí de ter algum problema é, com o YouTube né em questão de direitos autorais aí de música tá bom então eu peço paciência para vocês infelizmente algumas lojas é, tem música no ambiente então não dá para a gente é, deixar aí o som puro para vocês tá bom então a gente tenta fazer algumas modificações então agora chega de enrolação vamos dar continuidade aqui mostrando essa caixa que ficou muito bonita confesso para vocês que ficou bem legal essa caixa olha muito bacana mesmo, e essa arte aqui atrás também, eu gostei, viu, achei super legal, tá bom, galera? Muito bacana mesmo, em cima só tem escrito Iveco, né, na parte de trás tem aqui essa escrita aqui, nessa frase aqui, né, ficou bem legal. Então tá aí, galera, eu vou fazer o seguinte, é, eu vou pegar o do Edu aqui, vamos colocar, é, vamos virar aqui também, né, na verdade, vamos virar os dois aqui, ó, tá aqui os dois. Que a gente é, acabou garantindo aí para Collection. O Edu gostou bastante. Eu vou deixar uma foto aqui do Edu segurando os caminhõezinhos, né? Ficou muito bacana. E a participação aí especial do meu filhão no primeiro vídeo do ano, né? Esse aqui é praticamente o primeiro que a gente está trazendo aqui. Porque a gente vai fazer aquele unboxing. É, eu vou pegar o do Edu aqui, galera. Já vou deixar ele aqui em cima desse outro caminhão. Cuidado para não tombar tudo aqui. Beleza? e eu vou fazer o seguinte a gente pega uma régua que eu acho que fica melhor para a gente abrir aqui a caixa é sem que a gente estraga é, a embalagem tá bom vamos enfiar aqui a régua aqui assim de ver se, se isso se essa estratégia dá aí ó viu você coloca na régua aqui ó é, eu acho que fica melhor para você abrir e, e não correr o risco é, de rasgar aí a embalagem tá bom a gente não quer estragar a embalagem porque tá muito bonito, né? Ficou bem legal esse caminhão, galera. Confesso para vocês que eu fiquei a fim de comprar vários caminhões da Iveco é, hoje que a gente foi na loja, mas infelizmente eu não tô podendo gastar, galera. A gente está é, economizando um pouco, né? Por causa dessa pandemia a gente ficou muito dentro de casa, então é, ficou um pouco complicado. É, deixa a caixa ali no fundo pode deixar ali que tá bonito vamos fazer o seguinte vamos virar ela com essa arte linda aqui assim de fundo e vamos deixar ali galera agora agora nós vamos pegar aqui é o caminhão tá bom e vamos fazer aquele giro aqui no caminhão olha como que tá bacana esse caminhão de corrida viu eu confesso que se a gente olhar assim para ele olhar para os caminhões ali no fundo a gente até acha que ele é pequeno mas ele é a mesma escala, tá bom, galera? É a mesma escala é, dos outros caminhões da Iveco, tá bom? Porém, os caminhões são modificados, né? São caminhões é, de corrida mesmo, né? Então eles são um pouco mais baixo e dá uma dimensão que ele é um pouco mais largo né então os caminhões são muito bacana eu confesso para vocês galera por se tratar de um brinquedo né e para quem curte né corridas de caminhões eu confesso para vocês que eu já tô curtindo viu eu assisti várias corridas aqui no youtube depois que eu cheguei com esses caminhões e eu achei maneiro demais os caminhões correndo tá bom então eu gostei bastante então eu já tem aqui o meu primeiro Caminhão na Collection, né? O Edu vai ter o dele ali para ele brincar. E por falar no caminhão do Edu, galera, fica ligado no canal da é, Edu Collection Toys. Eu já ia falar W Edu Collection. W Edu Collection aqui, tá bom, galera? Então fica ligado no canal Edu Collection Toys, porque eu vou fazer uma pista de corrida aqui na sala da nossa casa e a gente vai postar aquela corrida, eu e o Edu, vai ser o caminhão do Edu contra o meu. Tá bom? Então a gente vai fazer aquela corrida lá no canal Edu Collection Toys, galera. Então vai lá, não perca tempo não, inscreva-se lá e sejam todos bem-vindos também ao canal do meu filhão, tá ok? Lembrando que o canal lá é Kids, né? Então vocês é, pede aí, se você tem aí o seu filho, né? Tem aí o seu sobrinho, pede eles para se inscreverem lá, tá bom? Que a gente vai fazer uma corrida muito bacana, galera. É, dando continuidade aqui o caminhão de cara eu já vi assim que é muito bacana muito bem feitinho né a gente pode observar aqui todos os detalhamentos aqui né Patrocínio né Tem tudo aqui cara olha como que tá bacana esse caminhãozinho de corrida cara. bom vamos ver como é que a gente faz aqui aqui embaixo ele tá lacrado com uma, uma... Como é que chama isso aqui? Enforca gato, né? A galera, chama isso de enforca gato. Vou tentar enfiar aqui uma chave de fenda aqui por baixo. Ó, se a gente conseguir, a gente abre e enforca gato, ó. Deixa eu puxar aqui, vamos ver. O mais simples é você pegar uma tesoura mesmo e cortar, né? Mas eu vou. Eu vou dar uma pausa aqui que eu quero cortar. É, vou, todos os efeitos eu vou ter que achar uma tesoura, galera. Eu volto já. Estamos de volta aqui. Se eu não conseguir é puxar aqui, a gente corta, né? A gente já aproveita e e corta aqui com a tesoura. Deixa eu ver. Acho que se a gente enfiou ali, puxou aqui, ó. Sai o enforca gato, ó. Olha lá. É só você enfiar uma chave de fenda bem pequenininha, ali, ó. Aí, ó, puxa e nem estraga. Aí o, o enforca gato, né? A gente já pode deixar ele guardado aqui também para poder. É amarrar algumas cargas ali em cima do caminhão. Bom, vamos tirar aqui agora o nosso caminhão. É de cima da base de papel. Tá aqui vou tirar aqui o papel, né? E olha que bacana, galera! Olha isso aqui! Nossa, eu não vejo a hora de fazer aquela pista. Eu vou fazer uma pista gigante aqui na sala, galera! E eu e meu filhão vai se divertir bastante com os caminhões de corrida, nossa, gostei, gostei, gostei bastante, viu? Tá de parabéns aí a marca do brinquedo, né? Que soube fazer aí um caminhãozinho muito bacana. Agora a gente vai aproximar ele aqui, vamos dar uma conferida de perto, galera. Eu quero conferir de perto aqui junto com vocês. A gente tem aqui o símbolo da Iveco, né? E ele não tá de adesivo, tá bom? Ele tá cromado mesmo. Isso ficou bem legal, até porque aqueles ali, ó tem o adesivo, né? Então é. Acaba que o adesivo solta com o tempo. Aqui não, aqui até que tem cromado. Mas esse aqui também tem um cromado aqui que tá muito bacana. Olha como que ficou legal. É, lembrando que todos os patrocínios do caminhão são adesivos, né? É uma pena, né? Eu acho que poderia ser imprimido na própria carroceria do caminhão. Para que a gente não perca, né? Esses adesivos aqui com o tempo é, vão se soltando, tá bom? Mas... Talvez seja mais fácil aí para eles estarem é, adesivando o caminhão, tá bom? É, a gente observando aqui o caminhão em si, o material tá muito bacana, o plástico. Esse material aqui, repara que é um pouco fosco, né? Para dar uma, uma dimensão diferente aqui do azul com o preto, né? E o preto ele vem direto do vidro, né? Ficou bem legal. Dá para observar aqui que aqui é fosco e aqui brilha, né? Então isso é bacana. Olha aqui, ó. A gente consegue ver isso aqui, ó. Tá vendo? Olha que fosco e brilha, É, no caso aqui é a lateral do caminhão, né? E aqui é pra é, relembrar aí o vidro, né? Como se fosse o vidro brilhando, né? Então tá bem legal. As rodas ficaram legal, né? Tem aqui todo o detalhamento aqui do patrocinadores, né? Olha aqui na lateral. Muito bacana. Olha que chique aqui a parte de trás. Vamos dar uma conferida aqui, ó. Olha aí, ó. Copa Truque, né? Então tá aqui, ó. Tava assistindo no YouTube, né? É só você colocar esse nome aí no YouTube que você vai ver as corridas dos caminhões, né? Vamos dar uma conferida aqui na parte de trás dele, aqui em cima. Olha que legal. Tem alguns detalhes ali, né? Que é, seja ali a tampa do motor, né? O motor tá aqui para baixo, né? Tem aqui uma saída de escapamento, né? Legal, dá pra gente pintar esse escapamento aqui de cinza para que a gente é, dê aí uma dimensão o caminhão assim mais próximo do real, né? Então tá bem legal, muito bacana mesmo, gostei. Tem um aerofólio aqui em cima, mais um adesivo, né? Observam a quantidade de adesivo que tem, né, galera? Olha que tem um aqui, tem um aqui, né? Tem um aqui na ponta, esse aqui também é. Isso aqui é um só, né? Aqui também tem adesivo, aqui, né? Aqui temos três adesivos na parte de baixo, né? Olha aqui mais adesivo, mais adesivo. Aqui também escrito em né? E aqui atrás, né? Olha, ainda tem mais um ali, ó. Em cima do alfole também tem. E aqui também, né? Então, assim, tá bem adesivado, né? Pra ficar assim, estilo caminhão de corrida mesmo, né? Tá bem fiel ó, lá o caminhão de corrida. Eu vou achar imagens e vou colocar aqui para vocês é, conferir aí o caminhão, tá bom? Vamos deixar ele assim para vocês conferir as imagens. Ok, muito bacana mesmo. Vamos dar uma conferida na parte de baixo também, né? A parte de baixo aqui, a gente tem aqui os usual brinquedos, né? Bem legal. É tá bem oco a parte de baixo. Uma coisa que me chamou bastante atenção aqui é que a gente tem aqui sim é os dois, os dois pneus, né? Um lado a lado, né? Eu não sei como é que chama isso aqui, se é trucado, não sei como é que é, mas a gente tem um eixo aqui com quatro é, pneus atrás, né? E dois na frente, né? Uma pena que as carretas da Iveco deveria ser assim, né? Mas eles fizeram aqui nos caminhões, talvez seja porque eles são de corrida, né? Então para ficar mais robusto aqui, né, parecendo aqueles pneuzão largo de Fórmula 1 atrás, né? Olha como que ficou legal, ó. Nossa, muito bacana mesmo. Galera, bom, o vídeo ficou um pouco grande. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa aquele like se for novo aí no canal, inscreva-se, vem fazer parte aí do nosso canal. Bom, galera, em breve eu vou comprar um caminhão novo desse aqui, porém azul, tá bom? A gente pode comprar um desse azul e podemos comprar um desse. De repente até tirar o adesivo do outro desse aqui que a gente comprar, colocar no azul, para que a gente possa fazer aí um caminhão de equipe, né? Um caminhão para carregar esse outro caminhão. Vamos fazer esse teste aqui antes da gente finalizar esse vídeo, galera. Vamos pegar aqui... É, o nosso caminhão aqui, e vamos só fazer um teste. Eu vou tirar aqui é o Chevrolet Camaro que está aqui em cima. Olha que bacana, show de bola! Esse Camaro. E vamos colocar aqui um caminhão em cima do outro. Vamos supor que esse caminhão leva o outro lá para o circuito, né? Olha que legal! Então a gente pode fazer o seguinte: a gente pode comprar um desse que eu vi na loja com a frente nova, né? Azul. E a gente colocar esse por cima, né? Olha, será que fica legal, galera? Comenta aí se fica legal. Se ficar legal, se vocês acharem que é legal. E se esse vídeo aqui tiver bastante like, galera. Pode apostar que eu vou comprar o azul pra gente colocar esse caminhão em cima. Beleza? Ou de repente até mesmo a própria carreta, né? A gente é, viu lá na loja, a carreta tem essa escrita na lateral, galera, ó. Será que aquela carreta seria as carretas da equipe, né? Que fica é, no circuito, que leva o caminhão para circuito? Não sei, viu? Comenta aí se vocês sabem. Ou então a gente faz aí o nosso caminhão, né? A gente compra um azul e a gente coloca ele carregando o outro caminhão. Eu acho que ficaria bem legal assim também. Tá bom? Então tá aí, galera. Se gostou do vídeo, mais uma vez, não esquece... Deixe aquele like, que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. Galera, inscreva-se. Quer fazer parte do nosso canal? Sejam todos bem-vindos. E é isso aí, galera. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até... Até o próximo vídeo.